serão 90 minutos de bola rolando. O Palmeiras, no tempo normal, precisa vencer. 3-0 aqui, né? E acabou eliminando o São Paulo. Foi a única vitória do Palmeiras ano passado em cima do São Paulo. Na cara, nesse lance, o Dudu vai tentar dar uma puxada na bola e ela pega no rosto. É acidente de trabalho. Frio curto ali com o Marcos Rocha, Dudu, Veiga, boa tabela. Será que alcança? Será que alcança? Chegou. Você tá revendo aí a bola? Ela já tava saindo, né? De qualquer forma. Mas o passe aberto lá na direita pro Dudu. Ele vai encarar a marcação para cima do Wellington. Dobra por ali o Rafinha, tentando o Dudu. Bola bate no Wellington. Jogada ensaiada, entrada da área. Dudu dominou na hora de chutar. Foi carinho. O Marcos Rocha deixa curto ali com o Dudu. Ih, rapaz, no meio das pernas do Alisson, avançou. Rafael Veiga, devolução. O Palmeiras joga, você joga junto, dentro e fora do campo. Somos um. Acesse avantepalestra.com.br. Ele tenta uma cavadinha. Boa bola pro Dudu. Bateu cruzado, tocou Jandrei. Olha só, sobre Scarpa, Jandrei. Diretamente, ou seja, se a bola tivesse sido bloqueada pelo braço, ou ele estava em, o Danilo, né? Ele estava em posição legal. Milton. Legal, Sandro, tá aí o lançamento do Márcio Rocha. E lá vem Dudu de novo, para cima dele a marcação do Léo, que travou a bola. Aqui... Marcos Rocha, de novo a bola vai lá para o lado direito, Dudu. Ele encara ali a marcação do Wellington, faz o passe, Rafael Veiga, a posição é boa, rebateu mal. E tem treta ali, os dois bancos se estranharam. Enquanto você está revendo aí o lance, a bola sobrou ali para o Zé Rafael, ele bate. Esquerdo da defesa do São Paulo. Como agora, trouxe por dentro, fez uma finta, vai para cima do Maia, passou por mais um, aí costurando. Aí não tem posição de chute porque a bola cai na perna. A marca do pênalti vinha porque o Caleri tirou. Olha a sobra, arriscou de longe o Dudu. Caminho no Veiga, se ofereceu para o Marcos Rocha, e daí para o Dudu. Passe longo para a passagem do Pablo Maia. Volta no Dudu. Vai se deslocando e passando o Rafael Veiga. Dudu traz por dentro. 5. Vamos até 50. Olha o Dudu. Saiu o cruzamento. Bola aqui na segunda trave. Muito forte. Entrada da área. Subiu a zaga. Não pegou. Dudu lá do outro lado. A bola espirrou. Saiu. Segunda bandeira. Saiu. É tiro de meta para a equipe. Acima dele o Wellington. Bola sobrou para o Dudu. Posição legal. Vem cruzamento. Olha o desvio. Tira. Bola chega na direita para o Dudu. Passou Verón. Dudu pedalou, foi para dentro da área por baixo. Lado esquerdo. Mas o Léo vai ser o lateral esquerdo, porque precisa fechar esse lado aqui. O Palmeiras jogou. Contra-ataque aí. Dudu aqui na direita. Verón fecha lá por dentro. Dudu vai para cima da marcação do Diego Costa. Chamou para dançar. Foi pro fundo. Bateu cruzado. Desvio. Lado esquerdo da defesa do São Paulo. Agora a jogada do Dudu é maravilhosa. É o drible, né? Ele samba na frente do Diego. E aí o Veiga entra. Se fosse centroavante, faz a diagonal, entra no facão para desviar. Joga muita bola o Dudu, é difícil achar um jogador. Você tomar um gol com 2 minutos, depois de ter combinado um monte de coisa no vestiário, né? Mas aí, Milton, tem a capacidade... Completou. Boa bola e tome, Dudu. Vem chegando ali o Léo. Dudu vai pra cima dele de novo. Pedalou, invadiu a grande área, foi pro fundo. E aí se estranharam ali, hein? Se estranharam. Só que aí o campo acabou. E aí, aí começa o entrever, né? Dudu deu um chafanão ali porque se sentiu empurrado depois que o lance ameaça cruzar, prefere carregar e no que foi carregar perdeu a bola. Dudu veio. Tá aí a bola lançada de novo pro Dudu. Encarou ali o Diego. Essa briga aí tá tensa, hein? Veiga rolou aqui na direita pro Dudu. Vai de novo pra cima do Léo. O homem tá inspirado hoje. Tenta chegar no fundo. Léo não desgruda dele. Tentou o cruzamento. Bola lá na segunda trave. Toca em direção ao Dudu. Gostou ali o Léo. Levou a melhor. Caiu. E vai sair também o Scarpa, 14, para a entrada do Mike. Não, do Wesley, 11. Realmente desequilibrou pelo lado direito do Palmeiras a defesa do São Paulo. Foi o responsável direto, né, pelas jogadas, principalmente.